Hoje as coisas acontecem rápido. É muito rápido. E o Bola, que é desse mundo da informação, né, Bola? É isso. Ele que está sempre antenado, participando, levando a notícia em primeira mão. E isso é muito importante, esse auxílio da tecnologia. É verdade. Lembrando que no dia 7 desse mês, né, Chapa? Dia 7 desse mês, na Câmara de Vereadores, terá a comemoração do aniversário do blog, do site do Chapa Quente, né? Na Chaparral, na Chapa Quente. Na Chapa Quente. Na Chapa Quente. Com o nosso amigo Chaparral. Chaparral é uma relíquia. Relíquia não é coisa velha, não, né? É antigo mesmo, coisa. Na comunicação. É só você mais velho que eu.